Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores deste canal. Rumo aos 300 mil inscritos, hein? Fortex nessa quinta-feira, meu povo. Vamos se alegrar. Gente, olha só. Zilu Camargo que resolveu realmente vir acudir. É, a Vanessa Camargo aqui no Brasil. Ela que passa por um processo aí bastante triste também. Em relação, vou contar pra vocês agorinha, realmente... É forte, tá? Essa informação é lá do fundo que só Cléo Loyola realmente tá tendo aqui no canal. Bom, pra você que não me conhece, eu me chamo Cléo Loyola Autêntica e Fortex. Já te convido a se inscrever nesse canal e ativar o sininho. Toda vez que tiver um vídeo novo, você vai receber diretamente onde você estiver. E não esquece aí, galera, de deixar aquele super like, porque quando você faz isso, fortalece as nossas plataformas digitais. Então já vai chegando, meu amor, e vai lacrando. Gente, se inscreve no outro canal que eu vou colocar aqui embaixo, tá bom? É o meu canal também, Cléo Fofoqueira. Bora pra lá, porque tem muitas novidades. Gente, Zilu Godoy, Zilu Camargo, porque ela gosta de usar o Camargo, né? A volta dela ao Brasil, como que vai ser? Exatamente, o que é que espera ela aqui? Realmente, doença muito grave na família. Vanessa que tá passando por um processo complicado. Safira, poxa vida, Safira. Você quer me interromper por quê, Safira? Tem que parar com isso. Isso mesmo, Safira. Interrompa para que ela não venha falar. Para que você vai vir? Fica por aí mesmo. Ninguém tá querendo você aqui. Eu, hein? Misericórdia. Ela vai vir, meu Deus. Agora eu me senti ameaçada. Gente do céu. Ela vai vir mesmo, Cléo Loyola? Conta pra gente os mínimos detalhes. Quero saber. E veja só. Eu pedi aí pra Érica Sensitiva fazer uma previsão aí pra Zilu Godoy. E veja só o que ela disse, que ela vai vir sim. A Vanessa que tá aqui toda se rasgando, né? Porque perdeu os patrocínio, exatamente. Perdeu o empresário, tá aqui, né, meu povo? No Alto Paraíso. O povo aqui tá ficando meio assim, cabuloso com ela. E eu pedi pra Érica Sensitiva fazer uma previsão aí pra Zilu Godoy, se ela vem ou não vem pro Brasil. E ela tá chegando. Gente, se inscreve no canal de Érica Sensitive. Segue ela lá no Instagram. Lembrando que aqui eu tenho parceria. Você quer fazer uma parceria comigo aqui também no canal? Pra mim divulgar o seu canal, exatamente. Entre em contato comigo através do Instagram que a gente pode ser parceiro. Eu sou uma parceira Fortex da Érica Sensitive, do Mestre José. Exatamente, de outros youtubers mais. Aquela parceria de nos ajudar. Me procura lá. Que a gente, assim, ajuda um ao outro. E veja só o que Érica Sensitive disse. Realmente, eu já imaginava. E será que ela realmente vai voltar com o Zé Botinha nessa vinda? Vai estremecer aí? Como se diz o relacionamento? Relacionamento de quem? De quem? Hã? Meu? Meu bem, enquanto você vem com o fubá, eu já fiz o angu. Só isso, Zilu. Venha! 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 Eu tô te esperando aqui. Meu bem, você tá pensando o quê? Que você vai chegar aqui tomando conta de tudo? Você tá muito enganada, tá bom? Quem é você também, Érica Sensitive? Pra querer me desafiar? Meu amor, eu sou rica. Ninguém vai me tirar do trono. Ninguém. Será que vai? Gente do céu. Estou ficando com medo. Vejam só o que Érica Sensitive diz. Da chegada de Zilu Godoy em relação também a Vanessa Camargo. Muita coisa que tá para acontecer que eu tenho certeza que vai ser bem assim, gente. Se inscreve lá, corre para lá pro canal dela e vamos ouvir aqui uma das maiores sensitives do mundo, Érica Sensitive. Procura ela lá para dar uma jogadinha nos baralhos para você, que é bom demais, so. Veja aí, é impactante essas revelações. Zilu tá chegando, hein? Para quem disse que ela não vinha... Tá vindo. E eu quero esperar e ver ela aqui no Goiás, junto com a mãe dela. Quem sabe eu vou até lá. Você não vai. Você não vai. Eu vou te mandar creme já. E também perfumes. Coisas pra você. Você não vai. Você está impedida de ir, hein? Você não vai. Se você for, mamãe já tá com tudo armado pra te processar. Processar vocês duas, tá? Quem aguenta isso, gente? Pra que eu vou vir pra cá? Fica aí onde você tá. Eu, hein? A Vanessinha já tá grande, né, Nessinha? Tá no movimento espiritual. Linda, Vanessa, eu te amo. Eu que sou sua mamãe agora. Ela não é mais. Deixa ela pra lá, gente. Meu Deus, ainda parece essa Érica Sensitiva pra falar isso?
É pra acabar os piquis do Goiás. Vejam aí, meu povo, e me digam o que vocês acham. Beijoca, esperando a Zilu no Brasil. Ela tá chegando, ela tá chegando. Fala, Érica. 21 de julho de 2022, Zilu. Zilu perdida. Zilu precisando de um auxílio, de uma ajuda espiritual. Zilu precisando se encontrar espiritualmente. Zilu totalmente desequilibrada, desequilibrada espiritual, tá, gente? Mostra aqui a vida dela, um marasmo, né? Não vai para frente, não vai para trás, não tem um caminho, não tem uma definição, não tem nada aí, né? Zilu vem sim pro Brasil, tá? Olha aqui, ó. Mostra Zilu fazendo uma viagem, porém, ó. É uma viagem onde tem caminho, aonde tem encontros, desavenças, né? Porém, ela vem sim, porque a mãe dela vai acabar ficando muito doente, tá? Ó, mostra aí um luto na família, tá? Mostra aí algo de um senhor próximo à família, um senhor desencarnado. Mostra Zilu, ó, muito aborrecida, chateada, deprimida, ó. Ela tem sim um problema psicológico, espiritual. Ela tem sim uma depressão espiritual. No amor, ó, parece que não vai pra frente, é solitária. Por mais que tenha alguém na vida dela, tá? Ela sempre está na solidão, tá? Então pode esperar, Vanessa. Sua mãe vem... Mas ela vem também com pequenas situações de conflitos, tá? Ela precisa de uma ajuda espiritual, tá? Para que ela possa desenvolver com você e com os demais um trabalho aonde a vida dela possa caminhar, tá? E procure pessoas que saiba fazer. Procure pessoas que saiba realmente colocar a vida em ordem, porque senão tende a piorar, tá bom? Ó, melhora alguns meses, mas depois volta tudo a pior, tá bom? Um beijo, fica com Deus e até mais. Tchau, tchau.